No mundo inteiro, uma Corte Suprema existe para desfazer dúvidas sobre trechos da Constituição. No Brasil, ministros do Supremo Tribunal Federal vivem criando confusões em torno de artigos constitucionais que até um bebê de colo poderia compreender claramente. Nesta semana, foi a vez de Alexandre de Moraes entrar em cena. Para complicar as coisas. Aspas para Moraes. Em nome da perpetuidade da democracia, toda a tirania deve ser afastada, inclusive a tirania da maioria que elege o executivo e o Congresso. Fecha aspas. Ou seja, até presidentes da República e parlamentares eleitos pelo voto popular devem ser depostos se virarem tiranos. E quais serão os critérios para chegar-se a tal conclusão? Quem substituiria os tiranos destituídos? Os ministros do STF que os tiranos escolheram? Moraes, por exemplo, chegou lá há três anos por vontade de Michel Temer e de algum punhado de senadores. Pelo que disse, ainda não decorou o artigo 1 da Constituição. Todo o poder emana do povo, que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente.